Som da Vocação. Apresentação: Irmã Eunice Grespan. Arriscar. Você que acompanha mais um Som da Vocação, arriscaria parar um pouco para refletir comigo esta simples palavra? Então eu quero te dizer oi, olá, que bom estar aqui mais uma vez com você. E melhor ainda, agora com a sua companhia. Vamos mergulhar nesta palavra, arriscar. Deixando que a historinha que vamos ouvir abra nossos horizontes e nos ajude a decifrar qual das duas situações se parecem conosco. Presta atenção. Duas sementes estavam lado a lado enterradas no solo de um terreno fértil. Dizia a primeira: eu quero crescer, eu quero estender as minhas raízes para me manter de pé e elevar meus rebentos, furando a terra negra até ver a luz do sol da primavera. Eu quero depois elevar-me cada dia mais alta, desfraldando ao vento as folhas verdes e fazendo brotar as flores que dão fruto. E assim essa semente, decidida a crescer, cresceu sempre mais e mais, e deu muito fruto para a alegria de toda a gente. A segunda semente, porém, disse: eu tenho medo de crescer. Para estender as minhas raízes e vencer a resistência do solo, é preciso muito esforço. Depois eu tenho medo de que venham animais comer os meus rebentos e me matem. E se chegar às flores? Sempre virá alguma criança a apanhá-las e sem flores eu fico feia. Não, é muito esforço. Eu prefiro ficar aqui, no quentinho, debaixo da terra. Mas uma galinha que andava por lá, no solo à procura de comida, descobriu a semente que se recusou a crescer e num instante comeu-a. Final da história, com um fim drástico para uma das sementes. Aventurar, tentar, ousar, atrever. Assim nós poderíamos definir o verbo arriscar com tantas outras definições. Nossa vida, nossas escolhas, nossas conquistas sempre são um risco. Porém, se em cada escolha, em cada decisão, nós não colocássemos ousadia, atrevimento, me acredite, nós nunca sairíamos da nossa zona de conforto. Dizia a semente: é melhor ficar aqui, enterrada no quentinho da terra. Sem aventurar, meu querido jovem, minha querida jovem, sem arriscar, o nosso dia a dia seria uma eterna mesmice. Nosso caminho não teria rumo nenhum, ou seja, qualquer direção seria um rumo certo, tanto faz. Meu querido amigo, minha querida amiga que está me acompanhando, lhe fiz um desafio lá no início, para parar um pouco e pensar. Você é uma pessoa que conjuga o verbo arriscar em todos os tempos e modos? Ou você tem medo e prefere ficar quieto, com o medo de se esforçar? Padre Tiago Alberione já nos dizia: a juventude é o amanhã da vida.
não é um capítulo separado do restante da existência, nem o prefácio de um livro. A juventude é a premissa de tudo. É a semente de onde brota tudo. É o alicerce sobre o qual deve apoiar-se o grande edifício da vida. São vocês mesmos, jovens, que estão preparando suas vidas para o amanhã. Eu creio na semente lançada na terra, na vida da gente. Eu creio no amor. Eu creio na semente lançada na terra, na vida da gente. Eu creio no amor. O canto sonoro da ave que voa. A liberdade é um grito, bem alto ressoa. O jovem que luta, a esperança se faz. A semente que nasce é vitória da paz. Eu creio na semente lançada na terra, na vida da gente. Eu creio no amor. Eu creio na semente lançada na terra, na vida da gente. Eu creio no amor. E eu te digo com muita liberdade: seja um jovem, uma jovem com coragem de arriscar, de tentar, de buscar viver a sua vocação, de preparar sua vida para o amanhã. Seja um semeador do sonho de Deus. Escolha ser feliz, respondendo com coragem a Jesus que te chama. Ouse arriscar-se a sair do que lhe faz andar devagar, quase parando. Saia da vida sossegada e ajude a tornar Jesus o bom pastor, mais conhecido e amado. Conjugue o verbo arriscar em todas as suas conjugações. Eu fico por aqui. Agradeço ter estado junto com você com mais um som da vocação. Deus pastor te guarde e te conduza. Graça e paz. Senhor, estou aqui. Som da Vocação. Apresentação: Irmã Eunice Grespan.